Vamos lá, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, não se esqueça de participar. Lucinha está ali bebendo uma água e daqui a pouco a gente volta com ela para mais talento da comunidade. Ela que vem lá do Valparaíso, a Lucinha do Arrocha. Não, Ruivinha do Arrocha. Lucinha Silva, Ruivinha do Arrocha. Tem sirene nessa mesa ou será que o Gesiel ainda não encontrou essa sirene? Põe a sirene aí. Uma copeira de 46 anos foi presa, suspeita de matar uma mulher a facadas por causa de ciúmes. Você lembra, a gente mostrou esse caso aqui ontem, porque inclusive eu falei pra você que isso, sua mulherada, em vez de ir embora, se mete numa enrascada dessa. A gente mostrou aqui. Sabe o que ela disse? Sabe o que a copeira disse? Ela disse que cometeu o crime porque encontrou, depois de ter encontrado, o marido com outra mulher. Vamos botar no ar pra mim? Cleide Figueira de Jesus, de 46 anos, foi presa pelo homicídio da cozinheira Marlene Batista de Vasconcelos, de 52 anos, e pela tentativa de homicídio de seu ex-companheiro. O crime foi na noite de domingo, na casa do casal, no bairro Nova Cidade, zona norte da capital. A motivação teria sido ciúmes. A Cleide, logo após ter cometido o crime, ela ficou no local, né? Minutos depois teve a chegada da polícia militar, ela se apresentou como sendo autora do homicídio consumado e uma tentativa de homicídio. Ela teria desferido um golpe na vítima, no caso a Marlene, que foi vítima com uma facada na região do coração e esfaqueado também o companheiro. Cleide foi encaminhada à delegacia especializada em homicídios e sequestros e depois levada à audiência de custódia. Cleide não correu não, viu? Cleide fez o que fez e ficou no local esperando. Mas não vale a pena. Não vale a pena. Perdeu a liberdade, que é o bem mais precioso que a gente tem, por causa de um homem que não a queria mais. E agora a Cleide foi pra cadeia. Valeu a pena, Cleide, fazer isso? Não valeu a pena. Nada nessa vida que tira a liberdade da gente. Seja qualquer liberdade, viu? Qualquer uma. Mesmo a liberdade de um relacionamento, nada justifica um homicídio e faz com que valha a pena se perder a liberdade. A liberdade é o bem mais precioso que a gente tem depois da vida, obviamente, né? O bem mais precioso é a vida. E olha só isso aqui que eu vou trazer pra você. Isso aqui é um cárcere. Isso aqui é uma cadeia, é uma prisão psicológica. O homem foi à delegacia e confessou que vinha estuprando a filha de 12 anos há tempos, acredite. Samara Maciel conta os detalhes, Samara. Foi o próprio agressor quem confessou o crime na delegacia. Ele vai responder em liberdade, agora cabe à Polícia Civil solicitar a prisão preventiva dele aí para os magistrados. Segundo a polícia, o pai veio até a delegacia porque não queria mais abusar da filha de 12 anos. Essa seria a segunda vez que teria cometido crime com a menina. Ele ainda disse que a prisão seria a única forma de se afastar da filha e parar com os abusos. O pai da menina tem 34 anos e teve o rosto preservado por causa da vítima. A polícia também procurou a mãe da menor, que desconfiava dos abusos. Para verificar a veracidade, as equipes se deslocaram até o trabalho da mãe para saber se ela tinha conhecimento dessa situação. Aí ela falou que tinha uma desconfiança. Aí ela começou a chorar muito quando foi perguntado sobre essa situação, se ela realmente sofria violência. O pai não ficou preso e, por enquanto, aguarda as investigações que agora estão com a delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente. A delegada Joyce Coelho não quis gravar a entrevista, mas disse por telefone que a mãe também foi ouvida e que ela é responsável para que o pai não se aproxime da menina. Segundo dados da Secretaria de Segurança Pública do Estado, só este ano, de janeiro a julho, 337 casos de abuso a menores foram registrados e o agressor sempre está dentro da família. Na semana passada, uma menina de 13 anos morreu durante o parto, fruto de um estupro cometido pelo próprio pai, que ainda está foragido. Agora eu pergunto de você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Poxa vida, a mulher desconfiava. A mãe é a que mais tem que defender o filho. É a mãe que defende. O pai também defende quando o pai tem a cabeça no lugar. Agora desconfiava. Se existe uma desconfiança, não deixe, não silencie esse sentimento dentro de você.
Não cale esse sentimento dentro de você, porque quando você cala uma desconfiança de uma pessoa que está sob a sua guarda, você está deixando de defender aquela criança. Olha aí, uma menina de 12 anos vai ficar o resto da vida traumatizada e a mãe desconfiava. Agora, para você ter uma ideia da loucura que passa na cabeça de um estuprador. Esse homem é um estuprador? A loucura! Ele se entregou para a polícia porque ele não consegue deixar de estuprar a filha. Que doença! Que doença é essa que a gente acompanha aqui, que a gente está noticiando hoje aqui no nosso programa da comunidade? Que loucura! O homem teve que se entregar à polícia porque não consegue não estuprar a filha. E cansado estava de cometer reiteradamente as agressões contra a menina, se entregou para a polícia. Que loucura, gente. Que é isso? E outra, não quer dizer que ele vá responder em liberdade. Ele está em liberdade. Foi ontem isso, né, produção? Foi ontem. Ele está em liberdade porque a polícia foi pega de surpresa e não conseguiu pedir o quê? Uma prisão preventiva ou temporária lá do Poder Judiciário, tá? Não conseguiu. Se eu não me engano, num caso como esse, é preventiva a prisão, porque temporária não precisa mais nem juntar nenhuma informação que subsidie ali o pedido de uma prisão temporária. Não sei. Também o delegado é que vai entender o que é melhor para o bom prosseguimento do processo. Mas esse homem é um homem que tem que estar preso. Ele corre risco de voltar de novo, de chegar perto da filha. Então a prisão preventiva se faz necessária até para poder manter a ordem social. Agora o delegado vai pedir. Significa que ele vai responder em liberdade? Não sabemos ainda. Pode ser que sim, pode ser que não. Só existem duas formas de você ser preso no Brasil. Atenção. Flagrante delito e ordem judicial expedida por autoridade judicial competente. Uma ordem competente expedida por um juiz de direito. Se o homem chegou até a delegacia, bateu lá na porta, sem que o delegado tivesse conhecimento e disse, olhe, estou me entregando aqui porque eu estupro a minha filha e não quero mais estuprar. Como é que o delegado vai pedir uma prisão antecipada se nem sabia que o crime estava acontecendo? Ele descobriu que o crime estava acontecendo quando ele recebeu a notícia do crime pelo próprio autor do fato, que é o homem que você está vendo aí nas imagens, que a gente não mostrou o rosto, não por consideração a ele, por consideração à família e à criança que não pode sofrer ainda nenhum tipo de ofensa, porque tem gente que ainda faz isso, nem ser reconhecida como uma vítima de estupro, é para preservar a criança, preservar a vítima. E aí a gente vê o homem se entregando. Não foi preso em flagrante delito, não tem ordem judicial ainda para mandar prender, tá? Então é por isso que ele ainda está em liberdade. Mas eu tenho quase certeza que o delegado rapidamente vai pedir com que um juiz aí solicite que o juiz expeça o mandado de prisão dele. Ele vai ser preso com certeza. Ele mesmo está dizendo que não consegue ficar solto, ele vai ser preso. Ele solto, ele é um perigo à sociedade. Esse é um dos fundamentos para a prisão preventiva, né? Manter a ordem social. Então, um dos fundamentos é que o indivíduo ou esteja trazendo prejuízo ao processo ou esteja trazendo prejuízo maior à sociedade que o direito dele de liberdade. Por isso que ele vai preso. Vamos lá. Olha o que a gente traz agora para você. 7 menores foram deixados em casa sozinhos pela própria mãe. Ela viajou, foi para o interior e deixou uma das filhas de 16 anos cuidando dos outros irmãos. Dentre eles, duas bebês de 2 anos, duas gêmeas e um adolescente especial de 14 anos. Esse caso aconteceu na Zona Norte. O Valdir Adriana que conta os detalhes. Do lado de fora da casa, roupas e brinquedos pendurados no varal. O lugar deixa evidente que crianças moram ali. Mas é do lado de dentro que uma outra realidade vem à tona. O garoto de 14 anos é especial. Ele come café com bolacha para saciar a fome depois de horas sozinho na residência. O adolescente não é o único nesta situação. Os outros 6 irmãos dele também estavam abandonados no endereço, que fica no Conjunto Viver Melhor, na região norte de Manaus. A polícia chegou até o caso por meio do pai de uma das crianças. A irmã mais velha, de 17 anos, assim que chegou em casa, vinda do trabalho, se deparou com todos os menores em situação de abandono dentro dessa residência. A maioria dos menores ainda não havia se alimentado e alguns estavam sujos de fezes. Foi aí que ela entrou em contato com o pai do menino de 11 anos, que por sua vez entrou em contato com a polícia militar. E assim que os militares chegaram aqui, encontraram todos os menores trancados dentro da casa. São 6 crianças, sendo uma de 16 anos, tomava conta dos menores, mas não aguentou o rojão. Haja vista que a mãe dela
passava de 3, 4 dias e desaparecia de casa. Ela foi embora. A criança fugiu, foi embora. O pai de uma das crianças diz que não é a primeira vez que a mulher deixa todos sozinhos em casa. Eu deparei com a situação e eu falei, não, tem que dar um basta nisso, porque senão essas crianças, Deus o livre, pega fogo numa casa dessa. Ou uma criança dessa pega uma faca e fura outra, com arma branca, brincando, entendeu? Porque são tudo menininha. Ou então entra um ladrão, um estrupador aqui, ou um sequestrador, leva essas crianças que estão sozinhas. Então eu falei, tem que parar, isso tem que parar. O caso foi registrado na Delegacia Especializada em Proteção à Criança e ao Adolescente. Dos 7 menores, 2 meninas gêmeas de 2 anos foram entregues aos avós paternos. Já o menino de 11 anos ficou sob responsabilidade do pai. Os demais adolescentes e um menino de 4 anos foram encaminhados a abrigos da capital. A mãe deles não foi localizada. Olha, a primeira coisa de tudo, 7 filhos, 7 filhos. Todos não sei, mas a maioria deles ali, tudo de pais diferentes, 7 filhos. Podia ter organizado a cabeça, já que sabia que não conseguia ser mãe, porque como meu pai diz, nem todo mundo nasceu para ser mãe. Tem mulher que nasceu para parir. Parir não é a mesma coisa que ser mãe. Parir, tu põe um filho no mundo e ali acaba, supostamente, né, da cabeça da pessoa que não tem controle ali das emoções, ali acaba a responsabilidade, joga o filho pro mundo e os outros é que tem que tomar conta dos filhos. Essa é que pariu. A que é mãe vai cuidar da criança e vai tomar conta do filho sem nenhuma condição. Não tem condição nenhuma que a impeça de cuidar do filho. Então esse aqui é um caso de uma mulher que nasceu para parir e parideira. Botou 7 no mundo e em vez de mandar ligar ali as trompas ou tomar um remédio, um anticoncepcional, tomar uma injeção uma vez por mês na farmácia, não. Resolveu fazer filho e não toma conta das crianças. E agora a gente vê mais um caso de abandono de criança que a gente está trazendo aqui na nossa cidade. Que coisa triste, viu? Aí tem gente que pergunta por que algumas mulheres não querem ser mães. Porque não tem tino para ser mãe. Entendam, é muito mais consciente uma mulher entender, eu não quero ser mãe, eu não tenho instinto materno, entendeu? Do que eu dizer, não, a sociedade está pedindo, então eu tenho que ser mãe, a sociedade exige isso de mim, eu tenho que ser mãe, e a mulher não quer ser, e aí põe um filho no mundo e não vira uma boa mãe, tá vendo? Entende agora o recado? Então, olha só, vamos lá, vamos falar aqui das mães que são boas mães, que cuidam dos filhos, que estão preocupadas lá com o calendário de matrículas. Essas mães, atentem agora, porque a gente vai trazer uma informação para você. Hoje pela manhã, na sede do governo do estado, no bairro da Compensa, os secretários da SEDUC e SEMED realizaram uma coletiva para poder divulgar o calendário de matrículas para o ano de 2020. E a Patrícia de Paula acompanhou tudo. Exatamente, as matrículas para os alunos da rede estadual e municipal de ensino para o ano letivo de 2020 começam agora em janeiro. A data é do dia 17 até o dia 20 de janeiro e funcionará de duas formas, ou presencial nas escolas, no horário de 8 da manhã até as 5 da tarde, ou pelo site www.matriculas.am.gov.br. Para os alunos com deficiência, o período é de 10 ao dia 13 de janeiro. A novidade esse ano é que o site de matrículas passou a aceitar aí a reserva de alunos estrangeiros, mas desde que tenham aí o CPF. Se não tiver esse documento, a matrícula só poderá ser feita nas escolas mesmo, porque lá vai ter um critério para que aguarde a tirada desse documento. Serão disponibilizadas mais de 190 vagas, mais de 150 mil para a rede estadual de ensino e quase 40 mil vagas para a rede municipal de ensino. Voltamos com vocês aí no estúdio. Obrigada, Patrícia. A mulherada que é mãe de verdade já está atenta aí às informações que a Patrícia de Paula trouxe para a gente. Vamos lá? Vamos mudar de assunto? Tem recado aqui na tela para você. Vem cá. Ei, chegou ao mercado Manauara um novo conceito de suplementação alimentar e bem-estar trazido pela Up New Life. Com uma linha de 4 produtos em cápsulas com o mais alto padrão de qualidade, a Up New Life busca levar mais qualidade de vida para a população. E para isso, a gente tem o Sleep Time, um composto de magnésio e vitaminas do complexo B que auxilia na redução do estresse, ansiedade e eleva a qualidade do sono. Tem também a Neuroenergy, possui colina neurotransmissor que regula de maneira indireta a memória e a cognição e ajuda na produção de energia cerebral, aumentando a disposição. Cardio Up, rico em vitaminas E,
Antioxidantes contribui para uma maior resistência dos vasos sanguíneos e melhora a circulação, porque possui capacidade de reduzir os níveis de colesterol ruim e triglicerídeos, elevando o nível do colesterol benéfico. New Prebiotic facilita a reconstituição da microbiota intestinal, aperfeiçoando o metabolismo das bactérias benéficas e destruindo as bactérias maléficas à flora intestinal. Acesse o site upnewlife.com.br para adquirir os produtos. E as compras realizadas são entregues em até 24 horas. Dê um up na sua vida. Dê um up na sua vida. Vamos lá, o Márcio Paz Barreto tá onde agora? Tá lá na raça rubro-negra, acompanhando a concentração e a preparação pro jogo do Flamengo, que vai acontecer daqui a pouquinho, a 1h30. Márcio Paz Barreto, me conta aí como é que tá a emoção e os corações desses flamenguistas, Márcio. Márcia Lasmaia, o clima é de festa. O pessoal tá arrumando aqui o Coiote Louco, que fica aqui no Dom Pedro, porque aqui é a concentração pro jogo de hoje do Flamengo contra o time da Arábia Saudita, Al Hilal. É a semifinal que vai acontecer lá. Onde é que acontece, hein, Marcelo? Em Doha. Daniel. É o Daniel. Câmera lenta, Márcio Paz Barreto, minha gente. O Leão me perguntou agora, tu é flamenguista, Márcio? Eu sou brasileira. Como os brasileiros não estão tendo muitas vitórias no time do Brasil, né? A gente está enfrentando a representação do Brasil nesse jogo, que é um jogo mundial. Então é por isso que hoje, excepcionalmente, torcerei para Flamengo. 12h18, vamos para o intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta, não sai daí não, porque ainda tem música, tem Rodrigo Hidalgo no Manaus Selvagem e tem o Márcio lá da Nação Rubro Negra. A gente volta com tudo isso depois do intervalo. Sai daí não. Flamengo!